Deu. Olha só, voltamos ao vivo aqui com o nosso programa Pauta Cultural. Os meninos toparam fazer essa brincadeira juntos, até porque, você tá vendo, né, Marcos? São de estilos completamente diferentes, né? É verdade. Ficou, mas show, tá valendo. Ficou show. Ficou show, né? Música se encaixa. Gente, hã? A música se encaixa, né? A música se encaixa, né? A música se encaixa. Independente de estilo, de ritmo, enfim. Dá um jeito, tudo a família só, né? Olha, o Iago me falava que entrou acidentalmente na música, né? Ele vai contar um pouco dessa história pra gente e depois eu quero saber de vocês como vocês caíram, se foi de paraquedas ou não, em cada arte que vocês representam, tá bom? Como foi essa história de entrar acidentalmente? Alguém entra acidentalmente na música? Entra sem querer, como eu entrei. Tenho um amigo que é de infância chamado Alec. Alexandre. Quase sem querer, pra aproveitar sem querer. O Legião. Alexandre. E eu conheci ele através de um outro amigo, Valdão Vieira, que também tocou comigo. Uhum. E ele chegou com o violão na roda de amigos e eu ficava ouvindo, de oxe, o cara toca as músicas que eu gosto de ouvir. E aí eu comecei a querer tocar as músicas que eu gostava de ouvir também. E o Alex foi fundamental, me emprestou o violão dele, que eu não tinha violão. Me emprestou o violão, aprendi, comecei a tocar no violão dele. Uhum. E fui aprendendo, me dedicando, peguei paixão por aquilo. E tava tocando no Cefete, em 99. No antigo Cefete, hoje IFP. IFP. Aí tava tocando no refeitório e o João Batista, do Gambra, que era o grupo que organizava tributos, estava organizando um tributo, aí chegou para mim um desconhecido e disse, Iago, teu nome é Iago, você quer tocar no tributo? Aí eu parei, digo, vamos? Ele disse, não, você tocou lá de Urbano aí, tocou pelo menos 10 sem parar, você aceita abrir o show? Aí eu parei, pensei, eu digo, se eu só vou saber se dá certo se eu tentar. Aí eu disse, vou. E ele ficou confiante, porque eu fui tão seguro que ele não... Aí eu disse, vou. Ele pôde me dar o telefone, pegou o telefone, anotou e marcou. Disse, é dia 11 de outubro, no Clube dos Servidores Municipais, tal, acho que Clube do Gari. E aí eu disse, valeu, tá fechado, tá marcado. Aí ele saiu. Aí eu, quando ele saiu, eu digo, e agora? Eita. E agora? Aí eu digo, e agora? Aí voltei pra casa e o Alex já tocava mais do que eu. Eu digo, Alex, eu fechei um show pra gente. Aí ele disse, eu não tô sabendo de nada. Eu digo, mas a gente vai fazer um show de 11 de outubro. Nós vamos saber já já. Aí a gente começou a ensaiar. Chamei o Marcelo Barros, que hoje é baixista do FURREC. Uhum. Meu grande amigo também. E montamos um trio de violões. E aí foi ficando... A coisa foi ficando séria, viu, Val? Foi ficando séria. Uma brincadeira séria. Chegou no Clube do Gari, éramos meninos, 99, 17 anos. Cheguei no Clube do Gari pra ver o show, que eu imaginei o show em restaurante. Quando eu entrei no Clube do Gari, que eu vi lotado. Um monte de gente. De você lembra qual foi a primeira música que você tocou? Foi Love Song, que é do CD5, do Legião Urbana, que começava o show e que continuou começando os tributos nos anos seguintes. Você pode fazer um trechinho de alguma coisa que você fez naquele período pra gente? Não lembro se faço. Aqui você quiser. Aqui te deixou mais nervoso, né, velho? Me deixou mais nervoso, eu não toco nem hoje, nem treinando. Viu?
Faz a que mais. Deixei ele nervoso. Tá faz tá faz nervoso. Alguma do Legião que realmente seja marcante pra você. Do Legião que seja marcante pra mim, uma, fazer um comecinho de uma que eu acho que é importante pra muita gente do Legião Urbana. Você fazer um trabalho de surpresa, como foi o seu caso, né? Aí foi isso. A gente fez e essa música já estava no primeiro repertório. Mas era um repertório curto, era para ser 10 músicas só. Mas a gente preparou 15. Aí eu perguntei ao organizador. Eu digo, posso tocar? Ele disse, a banda está atrasada. Se você quiser, pode ficar aí. Mas se quiser, pode descer. Ainda teve esse detalhe. Aí fiquei lá e peguei paixão por aquilo. Aí no ano seguinte já fiz de novo e... Que cara é essa? Entrou de cara é essa. Também caiu assim, de paraquedas ou não? É, foi planejado. Tipo, porque eu acho que sempre o início é difícil, né? Sempre eu acho que as histórias que a gente vem com tem essa dificuldade. A gente até hoje tem uma dificuldade ainda. Então tal que a gente ainda grava com câmera de celular, a gente não tem aquela produção. Deixa eu te interromper. Sim, pode. E a produção, a gente tem um VT aí que é o making off. A produção podia fazer o seguinte, enquanto a gente vai falando, deixar as imagens rolando pra gente, legal, né? Legal. Que justifica muito bem essa ideia de usar, tem até o Eduardo ali, gente, Eduardo, nosso produtor, usar esses recursos, né, que estão à mão. Sim, justamente, né? Mas assim, a gente usa hoje o celular. Oi, Joyce. Hoje só o celular, mas a gente quer fazer uma produção, a gente quer a câmera, quer o microfone, a gente tá atrás, tá em busca, né? Quanto mais qualidade, melhor, né? Porque o público, ele precisa de coisas boas, né? Mas a gente tá procurando, mas a gente não para. A gente já tem plano de filme, né? Planos de teatro já, a gente já tem planos realmente de fazer uma coisa bem legal. No início, você perguntou do meu início, né? Desde pequeno eu escrevo. Desde pequeno eu escrevo, né? E eu tinha parado mesmo de escrever, né? Porque dificuldade, sempre vem aquela mente de parar, tudo mais. Eu tinha parado de escrever. E eu encontrei no festival cultural o Arimatã Martins, né? Que é um diretor de teatro bem conhecido aqui e tal. Exato. Aí ele falou, cara, tu tava onde? Porque... Cara, é essa? Cara, tu tava onde, pô? Aí ele falou, cara, pois produz, não deixa não que a tua hora vai chegar, né? Então a gente tá aqui na labuta ainda, mas... Vamos falar do pessoal daqui a pouco, quando eu for me despedir de você, mas deixa eu perguntar pro Val, ver se ele caiu de paraquedas ou não junto com o Júnior aqui. Bom, Alexandre, de paraquedas acho que eu não caí não, que há 26 anos atrás... Né, era aquilo que você desejou fazer? Acredito que sim, porque minha família, de um modo geral, sempre foi muito envolvida com música, com carnaval e tudo. O meu tio, junto com o padre Juninho, que é o Chiquinho, fizeram parte da escola de samba. Eu também, quando criança, participei também. Foi meu primeiro contato musicalmente falando. Se eu não me engano, a escola de samba é Herdeiro da Folia, de Timon. Acho que foi no ano de 1990, 92, mais ou menos. E lá eu saí na ala de tamborim. Meu pai também fazia parte, meu irmão também. Aí, dessa época pra cá, eu comecei a tomar gosto pela música, né? Do tamborim, passei pro teclado. Inclusive o Fernando Flip, que teve aqui também, meu primo e tudo. E foi uma das pessoas também que me ajudou nisso, entendeu? Porque desde quando eu conheço o Flip, ele sempre foi muito, muito... Tinha essa veia musical muito forte. E de lá pra cá, fui de tudo um pouco, digamos assim, na música. Fui DJ, sempre envolvido com música. E hoje, graças a Deus, essa questão da música popular brasileira,
do samba já tomou conta de mim, é do samba que eu vivo, é do samba que eu pago minhas contas, é do samba que eu, coisa que eu expresso boa. Tristeza, alegria, tudo. A vida é um samba. A vida é um samba. É bom viver do que gosta de fazer, principalmente do que é artístico, né? Fazer arte é muito gostoso. É, Marcos, assim, você não vai embora antes de falar da tua equipe, né? Da equipe que está envolvida nesse trabalho. Por favor. Nossa equipe, ela... Temos a Stefania Farias, tem o Flávio Leal, temos a Joyce Amorim, que está aqui com a gente hoje. Fotografando, aqui, né, pra gente. Temos o Ricardo Nunes, o Sérgio Santos, a Adriana Sampaio, o Eduardo Lins chegou agora para quem está mais ainda nossa equipe. E estamos aí. A Alessandra hoje ela estuda arte cênica em São Paulo, na Unicamp, né? Mas sempre quando ela vem, grava uns 5 vídeos com a gente, vai para lá. Mas a equipe tá afinada. Que bom, que bom. Como as pessoas podem encontrar? Fica facinho, Cara É Essa? Facinho, bota no YouTube, Cara É Essa, viu? Que já vem um canalzinho. Se inscreve lá, galera, tá bom? Vou pedir aqui fazer aqui o mexão aqui. Depois eu quero fazer o seguinte com você, mais pra frente, a gente quer, de repente, jogar um tema, você prepara e traz pra gente. Temos 5 roteiristas no grupo, pode mandar. Tá certo? Como é que é essa questão do tema, normalmente? Assim, nosso tema, os temas que nós fazemos... gravamos é sempre atual, né? Mas para não ficar uma coisa tão pesada, porque a realidade hoje em dia está muito complicada. A gente sempre bota aquela comédia romântica para ficar um pouco leve, né? Mas o último vídeo que a gente gravou agora... Mas a discussão entre o grupo? Sim, vocês jogam então, assim, o tema e todo mundo vota? O último vídeo que a gente gravou agora é sobre esse fato triste, né, da cultura do Piauí, que o rapaz da Salve Rainha, né, aconteceu aquele acidente trágico, a gente fez uma crítica, né? Certo. É sempre o tema atual que nós usamos, né? Ok, foi um grande prazer. Prazer foi meu, sempre estamos a dispor. Inclusive, deixa eu aproveitar o gancho e dizer que até a hora que a gente começou esse programa, o Corpo do Júnior ainda não tinha chegado lá à galeria do Clube dos Diários. A produção vai verificar para mim, viu, Eduardo? Se já chegou para a gente informar aqui, mas o certo é que o velório está previsto, né, para ocorrer hoje ainda lá na galeria do Clube dos Diários, e essa demora, segundo as informações de uma maneira geral, é que por conta da doação dos órgãos, né, cirurgia foi feita na madrugada, enfim, é dessa maneira. Então, daqui a pouco eu informo para vocês. Queria agradecer demais e dizer que a casa é sua, Cara É Essa. Que bom, vamos saber disso, tá? Eu queria te deixar uma blusa, viu? Daqui. Tá amassado com o Deixa eu mostrar tá aqui, eu quero dizer. Tá aqui, Cara É Essa, né? Ele mandou pra gente. Quer dizer que vocês podem encontrar. Dá pra focar mais aqui, pronto. Vou virar aqui, ó. Vocês podem encontrar o canal deles, né? Eles estão no Face, YouTube, no Instagram também, Snapchat. No Snap e no YouTube. Então fica fácil. Uma barata. E aí, logo mais, eu disponibilizo tudo aqui lá na nossa fanpage também. Ótimo. Tá bom? Obrigado. Então é o seguinte, a gente vai conferir, meninos, um trechinho do que foi o Boca da Noite dessa semana, que foi com o Dário Marreiros. Eu fui lá e filmei com o celular. Viu? Que legal. Já copiando vocês. A gente confere enquanto a gente movimenta o estúdio para receber também a Luciana Martins. Vamos conferir então Dário Marreiros no Boca da Noite. Irmão, grudado em sua cola, a porta da escola, mas não tem chance não. A leva pro cinema com mais 5 morenas e o que mais sempre quis. A namorada, tem namorada, verdade. A namorada, tem namorada. A namorada, tem namorada. Mudar o mundo, frequenta agora as festas do Camorim. Os heróis morreram de overdose. Meus inimigos estão no poder. E pelo dia quero voltar a viver. Ideologia.
gente vai pro intervalo. Vou tá aí, olha, show de bola, né? Mandar um abraço também pro Cauê de Lima e para o Marco Antônio, que acompanharam lá o Dário, foi um super show mesmo, tá? Luciana Martins, bem-vinda. Pega o microfone, moça. Tá só distribuindo beleza aqui. Bom dia, gente. Bom dia, bancada. Bom dia, amigos. Bom dia, pessoal de casa. Vamos fazer o seguinte, eu já conversei muito com os meninos hoje, mas dá pra conversar mais. Bora. Produção, vamos logo adiantar. Coloca aí pra gente o primeiro VT aí da Luciana, né, com fotos de tatuagens que ela faz, só pra gente, né, ver que maravilha é o trabalho dela, Luciana, e a gente já pode ir conversando. A grande maioria do seu público, eu sei que você atende a homens e mulheres também lá no seu estúdio, né? Isso. Mas a grande maioria é a mulherada, né? A grande maioria. É? As meninas estão cada vez mais se tatuando, perdendo o medo e botando pra fora a arte que existe dentro delas. A criatividade mesmo. Ousadas. Ousadas? Muito ousadas. Ousadas em relação, principalmente aos desenhos? Tipo, tatuagens maiores? Não tem mais, as meninas não estão tendo mais nenhum tipo de pudor, não. Nesse sentido, tatuagens, né? Grandes, ousadas, coloridas. Modernas, coloridas. São corajosas. Que bom. Não tem problema com dor. Não tem problema com preconceito. E o pior que dizem, eu sempre falo isso aqui, toda vez que a gente fala desse tema, dizem que os homens são muito mais frouxos na hora de tatuar do que as mulheres, viu? Eu não vou usar a palavra frouxo, porque eu tô numa bancada acompanhada aqui com 3 exemplares da espécie. Eles entenderam. Mas tem mais medo, eles gritam dão, mais. Os meninos me dão mais trabalho do que Sério? As mulheres. Com certeza. Com certeza. Tá vendo? Tá vendo? Não, de certa forma, até admito que esse negócio de furar, né, não é muito comigo, não, entendeu? Eu faço qualquer outra coisa, me chamo pra qualquer outra missão, mas pra tomar agulhada. Tá isso vendo, não é comigo. Lu? Tá é vendo? Porque associo muito a tatuagem à agulhada, e na verdade é um desenho, então não é furado. É verdade. É toda uma mística que existe em cima da tatuagem. Às vezes tatuagem. É muito psicológica essa questão, né? É o preconceito mesmo, assim, no sentido de não conhecer o procedimento. Você tem tatuagem, Iago? Eu acho muito bonito. Mas não tenho. Acho bonito mesmo, admiro, assim, mas não sei, até porque, para ser sincero, vou até fazer uma propaganda. Eu acho tão bonito e algumas eu achei tão legais que eu não sabia o que escolher. Olha! E aí eu teria que fazer um monte. Mas o trabalho da Luciana, no próximo bloco, eu vou falar de um outro projeto que ela tem. Além dessa beleza, né? Dessa criatividade, tem um trabalho que se torna estético e de autoestima que no próximo bloco eu vou mostrar. Queria que você fizesse um trechinho de música pra gente e que o Iago já preparasse pra gente sair pro intervalo com você tocando, viu, Iago? O que você vai fazer, Valber? Então, mais uma música do nosso disco, Valber Júnior em parceria, samba de Valber Júnior e Fernando Procopio, Bate Boca na Cozinha, inspirado na Feirinha da Pavuna. Esse disco aqui, esse que tá comigo aqui. Vai estar lá no Clube do Diário também, aliás, lá no teatro, no 6h30 à disposição de todo mundo. E hoje também estará disponível comigo no Birô Boteco, ali no, na rua Pinel, na Avenida Pinel, número 407, no Birô Boteco. Isso, né? Aí. A partir das 21 horas tem show do Valber Júnior lá hoje, rapaziada. Vambora. Vamos lá. Lá na cozinha da Chica, houve tumulto, briga, discussão. A cebola revoltada com o cheiro verde e o coentro bateu boca com o pimentão. O motivo pra tanta discórdia, quem é imprescindível para o paladar? A salsinha não gostando desse reboliço, deu uma pernada na pimenta e o bicho vai pegar. Se for lá na Dona Chica, evite entrar na cozinha. Até a pequena azeitona se mostrou brigona e deu na empadinha. Não sei dizer o que houve com o talo de couve, mas deu um trabalho. De tanto que a chapa esquentou e agrediu e arrancou até o dente do alho. A coisa só apazigou depois de Chica chegar. A cebola preparou um discurso daqueles, fez até Giló chorar. Agora acabou o entreveiro, comida e tempero estão no mesmo tom. Pode servir as panelas, Chiquinha, porque o cheiro está bom. Pode servir as panelas, Chiquinha, porque o cheiro está bom. Pode servir as panelas, Chiquinha, porque o cheiro está bom. Coisa nossa, meu compadre. Eu fico encantada com as possibilidades que o instrumento dá pra gente. É um mundo, né? Com possibilidades infinitas, né? Até porque é matemático, realmente. Então a gente... Você sabe que eu só descobri que era matemático quando eu fui estudar música. Foi? Aí eu disse, gente, quebra a cabeça demais.
É uma divisão total, né? A percussão e tanto a percussão como a parte de cordas. E eu digo isso com propriedade porque eu tanto toco corda como eu toco percussão. E não confunde o juízo, não? Não. Eu acho que quem é mais confuso é o baterista, mas ele consegue destruir ela todinha e faz aquela belíssima coisa. É, porque o baterista, inclusive... Ele divide a cabeça em quatro. Em termos de teoria, ele não estuda da mesma maneira que os outros instrumentistas, né? É verdade. E aí complica muito mais. Exatamente. E ele faz aquele estrago todo. É. Imagina o resto. Prepara a música pra gente, tá bom? Deixa eu ver os aniversariantes, então, produção. Aí os aniversariantes, né? Vamos conferir também, antes da gente sair pro intervalo, que você já tá com a música aí. Sim. Na ponta, né? Vamos conferir também logo a nossa sugestão de agenda para esse fim de semana. Mandar aí algumas sugestões para vocês de casa que estão acompanhando o nosso programa. Também estará disponível essa agenda na nossa fanpage do Pauta Cultural, também no nosso blog alexandrateodoro.com.br. Então não tem desculpa. Valber, repetindo, para complementar a nossa agenda, você estará no... Hoje no Biru Boteco, ali na Avenida Pinel 407, às 21 horas. Amanhã estarei no Parque Piauí com o Samba no Coreto, no Veteranos Bar, a partir das 19 horas. Uhum. E também amanhã no Sertão de Dentro, em Timó, ali na Jaime Rios, junto com o Grupo Bagagem. Para finalizar a nossa turnê Teresina, terça-feira, Valber Júnior e Samba no Coreto, na Praça Pedro II, a partir das 19 horas. Agoniado. Graças a Deus. Você teve ontem no... Foi, eu tive ontem no Ar Livre. É como minha ideia a princípio, eu era ir embora no sábado. Já, dia 2, então eu não fechei nada, fiquei com a agenda vazia. Posso te dar uma dica? Pode. Vai acompanhar a agenda do Valber, então? Eu vou, agora eu tenho, com certeza. Agora, sábado, eu devo estar no Cajueiro, acompanhando Dário Marreiros. Ai, suas mãos. Assistindo Dário Marreiros e Bruno Farias, que abriu o show pra mim ontem no Ar Livre também. Então, provavelmente, perfeito, a possibilidade de eu estar lá é com o Bruno Farias assistindo o Dário Marreiros lá, porque é um trabalho que eu gosto muito, que eu acompanho desde quando eu ia embora daqui. Muito bom. E nos outros dias você acompanha terça-feira. Você vai embora segunda? Eu vou embora. Não, eu ia embora. Eu vou embora dia 12 agora, semana que vem. Então, terça-feira você acompanha o Valber, né? Segunda, lá e tô com a agenda aberta, viu? Pronto! Até dia 12 eu tô aí. Tá bom. Então, vamos fazer o seguinte. A gente vai para um rápido intervalo, vai com você e no próximo bloco a gente volta conversando de novo. Tá bom? Então, até já, ao vivo aqui no nosso programa Pauta Cultural. Pra que mentir, fingir que perdoou? Tentar ficar amigo sem rancor, a emoção acabou. Que coincidência é o amor e a nossa música nunca mais tocou. Nunca mais toquei. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando o meu mel, devagarzinho, flor e flor.